Junto. E é isso aí. Mas a linha heavy metal não tem essas nomenclaturas estranhas, não. Heavy metal, cara. Só. Com relação ao CD, né? A gente gravou um EP agora cerca de 2 anos atrás. Agora o caminho é gravar um CD mesmo, né? Então a gente já tá com as músicas quase todas prontas, aí falta uma ou duas no máximo. Apagar as arestas aí, porque a gente já tem feito, e gravar um CD. Se tudo der certo, ainda esse ano sai o CD do Faber Carras aí, que é o que a gente gosta de fazer. Fazer música própria. Chega de cover. Nenhum problema com quem toca, só faz o esforcinho de fazer um som próprio, né, cara? Não vai doer. Cara, a gente praticamente, não somos uma banda nova, tipo, uns caras velhos. Eu comecei a tocar depois de velho também, tipo... Então eu considero o Faber Carras assim, não sei se tipo, é uma poder de vista, como umas bandas assim, tipo, tradicional, umas bandas que a gente curte, a gente tem umas bandas, as mesmas bandas que a gente gosta, né? Por exemplo, o Runewire. Eu sou o mais novato, aprendi pra caramba com os caras aqui. E eu defino a banda como tipo, um som tradicional, assim, tipo, sabe, sem muita melodia, sem muito solo extremo, um negócio mais cru, assim. A gente não se preocupa muito com o que vai sair, né, meu? A gente simplesmente faz o que a gente curte e acabou. É, bem isso. Né? Definição do Faber Carras é essa. É um hobby que a gente tem, sem se preocupar com esse lance de sair tocando desesperado, tocar em qualquer buraco. E a gente vai lá tomar uma breja e acaba fazendo um som, né? É bem isso mesmo. Nós somos o Faber Carras e vocês estão assistindo Invasão Rock!